amigos internautas, o blog O Eterno Aprendiz está aqui hoje no Encontro de Mestres. Encontro de Mestre no Semblando Bar do nosso amigo James. Hoje aqui com uma presença ilustre de Mestre Bodega e Mestre Alvinho. Aqui. Isso! Não é sempre que se tem uma oportunidade dessa, hein? De encontrar esses dois grandes nomes da música nacional e internacional. Geralmente, todas quinta-feira, Mestre Bodega está aqui dando a sua palhinha aqui para os amantes da boa música,